Olá pessoal, hoje temos a presença aqui do professor Edson, vai estar auxiliando a gente nessa próxima aula que iremos fazer do Samba Odeirion de faixa amarela, continuação do sexto ao décimo. Na outra aula a gente passou do 1 ao 5. Tchariô, Terraiô, Kine, Saboninho, Kine, Kyosanin, Kine. Vamos só começar puxando o braço direito à frente. Trocou o braço. Aí, puxando atrás, braço direito, pegou no cotovelo. Trocou o braço. Aí, levantando os dois braços para cima. Soltou o peso do corpo lá embaixo, segura. Aí, parou. Abriu um pouco mais as pernas, largura do ombro. Soltou o peso lá embaixo novamente. Aí, parou, segurou a perna direita atrás, puxou, segura. A mesma perna puxou na frente. Trocou a perna esquerda segura atrás. A mesma perna na frente. Aí, parou. Polichinelo. 10. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Alternando. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10. Levantando o joelho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Batendo o pé atrás. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, parou. O Sani vai mostrar aqui o movimento de número 6 do Samba Odeirion. Depois a gente vai aplicar na prática para vocês. Vai ser a base Apkubi. Defendeu com a mão sonal aberta, batendo com a parte de cima da mão na têmpora, fonte. Vamos fazer na prática. Ei, tchau! Esse foi o movimento de número 6. Vamos para o número 7, que vai ser na base Chonson. Defendeu com a mão aberta, aplicando um golpe com os dois dedos nos olhos. Vamos lá. Foi o movimento de número 7. O movimento de número 8 vai ser a mesma base de Chonson, defendendo com a mão aberta, atacando garganta.
com os dedos para frente, juntos. Vamos lá, vou mostrar. Eita! Esse foi o movimento de número 8. Vamos ao movimento de número 9. Vai ser a mesma base, Chu Chong Song, Hansonal com a mão aberta, defendendo, atacando parte de cima da boca, o lábio superior, com os dedos, batendo a parte de cima. Demonstrar. Esse foi o movimento número 9. Agora vamos ao movimento número 10. Vai mudar a base agora. Vai ser a base Chu Chong Song, defendendo com a mão fechada, soco no rosto. Demonstrar. Ei, tchau! E esses foram os movimentos restantes de faixa amarela, Samu De Leon. Agora completando do 1 ao 10. Chalho. Uterrayo Kne. Parou. Sabonin Kne. Kyosanin Kne. Taekwondo! Brasil! Brasil.